Boa noite, está começando mais um Estação Cultura. E no programa de hoje, tu segue acompanhando a 44ª edição do Festival de Cinema de Gramado. Nós também conversamos sobre a apresentação da OSPA no Teatro São Pedro, que acontece amanhã. E começamos com literatura. Daqui a pouco vamos conversar com a poeta Maria Carpe sobre o lançamento do seu mais recente livro. Mas agora vamos às dicas de leitura com o nosso colega da Rádio FM Cultura, o escritor e jornalista Luiz Gil. Tudo bem, Gil? Tudo bem, tudo ótimo, né? E hoje tu vai falar de dois romances. Pois é, o primeiro deles, Açúcar de Melancia, do Richard Brautigan, o autor norte-americano. Esse livro saiu pela primeira vez em 1964, e agora está chegando aí pela José Olímpio, com tradução do Joca Terron. É uma história esquisita, assim, porque se passa num lugarejo chamado Eu Morte. Tá? A maioria das coisas nessa cidade, nesse lugarejo, são feitas com açúcar de melancia e eles são... as pessoas seguem um líder lá. E o interessante é que as pessoas que analisam esse livro colocam como um livro surrealista, né? Tem muito de nonsense nessa história. E também alguns dizem que é uma alegoria ao período em que o livro foi lançado nos anos 60, aquele período de contracultura, né? Fica a dica para quem quiser conhecer o Richard Brautigan. E agora um romance do Simval Medina. Simval Medina, grande autor gaúcho, grande autor brasileiro, com O Mistério da Estrada de Petrópolis, né? Essa é uma história pouco conhecida do Brasil, né? O Getúlio Vargas, em 1933, presidente da República, ele sofre um acidente na viagem do Rio de Janeiro para Petrópolis. Né? Caiu uma pedra em cima do carro presidencial, matou um assessor, ele fraturou as pernas, a esposa também fraturou as pernas. E, na época, se pensou que talvez pudesse ter sido um atentado. E até hoje essa história ficou meio mal contada, tem muitas nuances aí que nunca ficaram muito bem esclarecidas. E o Simval Medina aproveitou esse momento histórico para colocar ficção em cima dele, né? E aí é um jornalista do governo na época que vai contando essa história e falando também, naturalmente, da situação brasileira daquele período. Gil, e todo sábado tem o programa Tons e Letras na Rádio FM Cultura 107,7. Inclusive, o Simval Medina vai participar nesse sábado do Tons e Letras, a partir das 11 da manhã. Ele vai falar um pouquinho mais sobre esse livro, como foi construir, pesquisar para esse seu romance, que, aliás, é muito bom. Gil, agora a gente vai falar de outro lançamento. Ocorre amanhã à noite, na Livraria Cultura em Porto Alegre, o lançamento do livro O Cego e a Natureza Morta, da poeta Maria Carpe, que está aqui. Tudo bem, Maria? Que tudo legal bom. Te receber. Muito prazer. Aqui na Estação Cultura para falar deste teu novo livro. Sim. É um livro que estava guardado, né, na gaveta ou no computador há 5 anos. Sim. Ele já está pronto há 5 anos, esse livro. Mas eu fui publicando outros. Eu vou escolhendo conforme a ocasião. Há 2 anos atrás, eu lancei O Perdão Imperdoável, porque numa época de muita divergência, né? Então, eu queria colocar alguma coisa que trouxesse paz. Então, foi um pensamento sobre o perdão. Esse livro, eu faço um pensamento sobre o ver, sobre o enxergar, e peço ao cego que me ensine a ver com a sensibilidade. Inclusive, eu tenho 2 poemas, ou 3, que falam muito bem da nossa época atual. São os poemas do olho gordo, olho da ambição, da avareza, que torna tudo objeto, até as pessoas se tornam objeto desfrutável. Por isso eu peço ao cego que me ensine a ver com sensibilidade. E como é que surge para ti essa questão, porque tu és uma poeta temática. Sim. Né? Como é que surgem esses temas? É dependendo do que está acontecendo ao redor? Sim, muitas vezes sim. É. Por exemplo, no Gerais da Dor foi em plena ditadura. Uhum. Tinha gente sofrendo, né? Porque eu faço um amálgama do testemunho de quem participou dessa dor geral, né? Que forma um amálgama de força. Então, eu fiz também, eu fui refletir sobre a fome, aquele livro que ficou finalista da Jabuti, que eu entreguei para a voz, A Migalha e a Fome. Então, são temas humanos, são temas que sempre nos pervadem, né? E eu faço que nem uma partitura musical,
eu me apaixono por aquele núcleo e vou desenvolvendo. No caso desse livro, Maria, também tem um diálogo com a filosofia, né? Sim. Que é uma paixão. Sim, da é uma tua paixão. Vida como leitora, né? É. E como é que você estruturou esta obra? Eu disse, para minha neta Mariana, que poesia e metáfora não se explica. A gente, depois de escrever o poema, a gente se retira e o leitor é que vai fazer a sua interpretação. Mas a estrutura eu posso falar, da estrutura de como foi organizado. Eu escolhi três paradoxos e desenvolvo os três paradoxos. Aliás, a poesia lida com os paradoxos, o claro e o escuro, são os oxímoros, né? Então, o primeiro é as brasas da escuridão, não? Que eu, aí quando eu convoco o cego a adentrar no escuro, a ver melhor. Depois das brasas da escuridão, eu falo noite em claro, que a gente tem que ficar em vigilância nos momentos difíceis, como testemunha da escuridão, até ver a aurora surgir. E o último, que é a fala feminina, é a ausência ardente. Porque sempre nos falta alguma coisa nessa vida. É o que os psicanalistas chamam o desejo. Algo sempre nos falta. Muito bem. E, inclusive, Newton, numa entrevista que a gente fez para o Tons e Letras, a senhora falou que tem mais 22 livros, é isso? Antigamente, eu tinha pudor de dizer... Como se eu tivesse 22 amantes. Eu tenho 22 livros inéditos. Fiquei trabalhando. Eu sou da retiração, né? De ficar comigo mesma, de desenvolver, o que não prejudica o meu cotidiano, né? O cotidiano nunca prejudica, aliás, ao contrário, o cotidiano nunca prejudicou a poesia. Trabalhei na PUC, trabalhei no Juizado da Infância. Maria, muito obrigado pela tua participação aqui na Estação Cultura. Para encerrar, podia ler, por favor, o trecho de um poema? Posso, sim. Vamos ver o que eu marquei aqui. Noite em claro, emboscou-se no dia para calar as estrelas. Emboscou-se no verme para esvaziar a fruta. Emboscou-se na epiderme para acalmar a escuta dos rios. A nudez da luz... sem o vidente, os insetos tontos sucumbem às velas votivas. O que foi escrito sem que se escrevesse será lido sem os livros. Noite em claro, os amantes não precisam do alfabeto. Lembrando então que o lançamento de O Cego e a Natureza Morta acontece amanhã, 19h, na Livraria Cultura, na Avenida Túlio de Rose, número 80. Muito obrigado, Dilma. Obrigado, Maria Carpe, pela presença de vocês. Eu que agradeço. E para encerrar esse bate-papo sobre literatura, mais uma dica. O Sarau Elétrico de amanhã faz uma homenagem aos 80 anos de Luiz Fernando Veríssimo com a presença do escritor. Participam do Sarau Luiz Augusto Fischer, Diego Grando e Katia Suman, com canja especial do flautista radicado na Alemanha, Vladimir Soares. O Sarau do Veríssimo começa às 21h no Ocidente. E, Domício, a gente fala sobre o que agora? Bom, a gente segue falando sobre esse grande evento, dos maiores eventos culturais do Estado, que segue até sábado na Serra Gaúcha, que é a 44ª edição do Festival de Cinema de Gramado, que começou nesse final de semana passado. E o Estação Cultura, em parceria com a produção de TV da ESPM Sul e o GNC Cinemas, está apresentando matérias sobre o evento. Vamos ver agora como foi a primeira noite do festival. Hoje, não sei se vocês já viram, estão inaugurando o Museu do Festival de Cinema de Gramado, ali nos altos, ao lado do cinema, que está, olha, está uma beleza. Não é porque eu dei algum material que eu digo isso, está uma beleza mesmo. É um negócio que a gente diz, a gente fica orgulhoso. Eu conheço a Casa de Cinema de Paris,
não chega perto do nosso museu aqui. O museu é a casa da sétima arte. Então uma pessoa que gosta de cinema vai poder entrar aqui e entender um pouco mais, né, conhecer os seus grandes atores, os grandes diretores, as grandes atrizes e onde elas estiveram dentro do festival. O Aquarius está gerando uma energia muito grande, uma energia não só em torno do próprio filme, pelo que ele é. E agora, nesse momento, o Brasil está começando a ver o filme, porque a gente teve pré-estreia no Recife, no Rio. Essa abertura de Gramado é extremamente importante para o filme. Concorrem na mostra competitiva do Festival de Cinema de Gramado curtas-metragens brasileiros e longas brasileiros e estrangeiros. Começam a ser exibidos os longas estrangeiros que disputam o quiquito de melhor filme. Confira agora as produções que concorrem nesta categoria. Buenas tardes, compañera. Buenas tardes. ¿En qué puedo ayudarlo? Bueno, mire, nosotros estamos haciendo una investigación y necesitamos cooperación. ¿Usted por casualidad ha visto a este hombre por aquí? No. Perdóneme, pero por aquí no ha pasado nadie. Después jugás con la cámara. A partir de ahora, vos sos una cámara. Me filmás a mí, a mí. Nada más que a mí. Todo el tiempo, haga lo que haga, diga lo que diga, esté con quien esté. Nada, ni nadie se interpone entre vos y yo. Y a partir de ahora vos sos mi sombra. ¿Mm? Sí, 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 entendí perfecto. Perdón, me olvidé de aclararlo. Sos mi sombra muda. O Estação Cultura faz um rápido intervalo e na volta tem mais Festival de Cinema de Gramado.
E na noite deste domingo, rolou a entrega do prêmio Assembleia Legislativa e na nossa página do Facebook, você confere a lista completa dos vencedores da Mostra de Curtas Gaúchos. No próximo bloco, a gente conversa sobre o concerto da OSPA desta terça-feira. É um instante só. E amanhã acontece mais um concerto da série Teatro São Pedro, da Orquestra Sinfônica de Porto Alegre. A OSPA recebe pela primeira vez o maestro Rossen Gergov, da Orquestra Sinfônica da Rádio Nacional da Bulgária. Outro destaque da noite é a apresentação de uma obra inédita, composta e interpretada pelo paranaense Fernando Dedos, que está aqui conosco, obra feita para esse instrumento, eufone, também conhecido como bombardino, isso? Isso, exatamente. O nome eufone, inclusive, é uma das coisas da minha pesquisa de estar trazendo cada vez mais essa nomenclatura, mas se as pessoas, então, confundem, o bombardino é o eufone é o bombardino, são tecnicamente o mesmo instrumento, mas é mais um nome específico a esse tamanho de bombardino que é o eufone, o instrumento mais usado, assim, universalmente falando. Bom, em termos dele, dentro da orquestra, ele tem uma peculiaridade que ele não, é difícil de notar o som dele entre os outros instrumentos, né? Essa é uma característica dele. O eufone, assim, ele quando ele trabalha na orquestra, ele trabalha juntamente aos metais. Orquestra, por exemplo, aqui é legal se referir tanto à orquestra sinfônica com cordas ou talvez uma orquestra de sopros, que é as bandas de sinfônicas, é onde o instrumento ganha mais destaque. Dentro da orquestra sinfônica, por exemplo, como a OSPA, ele participa como solista em algumas peças. Ele não é um instrumento, por exemplo, que está em todas as obras. Ele acaba sendo um coadjuvante solista que entra como convidado, tá, ocasionalmente. Assim como o saxofone, por exemplo, que não está tanto na orquestra sinfônica. E nesse caso, ele é muito comum, então, de estar realmente como solista na frente, que é o caso desse concerto que será feito aqui. Bom, esse concerto tem uma obra que tu escreveste sobre encomenda da OSPA, é isso? Exatamente. Eu, paralelamente com a carreira de intérprete, de instrumentista, eu tenho uma carreira como compositor, tanto de música de concerto como música popular. E então essa foi uma oportunidade para eu escrever o meu primeiro concerto, assim, um pouco mais tradicional, né? Uma peça já com mais de um movimento, de um andamento, para originalmente, pensado para o eufone e a orquestra sinfônica completa. Bom, a gente viu algumas imagens tuas tocando ali, numa apresentação lá em Maringá, no Paraná, onde tu é, e já é outro pensamento sobre o eufone, né? É que tu trabalha ali um pouco mais a questão de ritmos folclóricos, que ele também é bem utilizado nesse sentido, né? Isso, e também... Juntamente eu tenho esse trabalho daí da música de câmara, que eu faço umas performances solo, algumas coisas de improvisação, utilização de efeitos, técnica estendida e etc. Justamente com a proposta de, eu diria, anexar o instrumento a diversos meios musicais, assim, o máximo possível de meios musicais, tanto na música de concerto quanto na música popular. Mostrar as possibilidades do instrumento. Exatamente. Nessa obra, que tu disse que já é uma construção de uma obra mais... clássica, sinfônica para a OSPA, como tu acaba trabalhando ele, assim, como é essa obra e em que estilo a gente pode adequar ela? Certo. Bom, no Brasil, não se tem muitas obras originalmente pensadas para o eufone como solista, e então essa foi a oportunidade então, de escrever o primeiro concerto, porque concerto é um nome mais genérico da música clássica, que já vem lá de século XVIII, lá para frente, lá nas épocas de Beethoven para frente, Tchaikovsky, etc., aquela concepção de um concerto para violino, etc., justamente por esse desenvolvimento mais recente do repertório, essa, então, é a primeira vez que vai ser tocado um concerto nesses moldes mais tradicionais, que, nesse caso, eu diria um concerto com três movimentos, uma peça longa, uma peça que vai ter lá os seus 20 minutos no total, totalmente proporcionando o eufone como protagonista. E no caso desse concerto específico, eu quis mais ou menos escrever o concerto que ainda não tinha sido escrito, mesmo de uma maneira mais popular, eu diria, porque eu utilizo influências de ritmos brasileiros, como choro, frevo, cirandas e alguns tipos de movimentos onde o eufone mesmo faz parte do gênero, etc. Então, ele é mais ou menos uma homenagem, que faz parte da minha pesquisa, ao eufone dentro da música brasileira. Ele vai passando por várias... Ele vai contando várias histórias do concerto até chegar no final, assim. Então, é uma relação entre os instrumentos da orquestra e o eufone como protagonista. Certo, Fernando. Lembrando, então...
que o concerto da OSPA acontece amanhã, na terça-feira, a partir das 20h30, lá no Teatro São Pedro, na Praça da Matriz. Obrigado pela tua presença, seja bem-vindo aqui a Porto Alegre, certo? Bom, o Estação Cultura de hoje vai ficando por aqui, Newton. Não, ainda temos mais. Voltamos. Não, antes disso, Domício, nós voltamos a falar do Festival de Cinema de Gramado. Um dos destaques da programação do sábado foi a exibição do filme Elis e a homenagem ao ator Tony Ramos. E durante o dia, a atriz Sônia Braga, que recebeu o troféu Oscarito, conversou com jornalistas e fãs. Ela integra o elenco do filme Aquários, que estreia esta semana nos cinemas de todo o Brasil. Participar de cinema é você ter prazer constante, entendeu? De trabalhar aquelas horas todas, ir para casa, comer, dormir e no dia seguinte encontrar toda a equipe novamente e participar daquela vida novamente. E especialmente nesse filme eu encontrei a minha equipe favorita. Eu vim a primeira vez por curiosidade, mas aí eu cheguei aqui, passei o dia inteiro tirando foto com os artistas, né? Daí todo ano eu vim. Aí eu tenho uma revista que eu pego os autógrafos e aqui ó, só falta o da Sônia Braga. Gente, persistente. Eu sou persistente. Interpretar Elis Regina. Eu sou muito fã, desde bem jovem, adolescente eu já escutava. Aí, com 19 anos, eu li a biografia dela, uma biografia que tem sobre ela. Tem uma cabeçada, fiquei apaixonada, fiquei louca. E aí, fiquei ouvindo mais ainda o repertório, meu cabelo já era cortadinho igual o dela, desde os 14 anos. Fã. E depois, como artista, entendendo a obra colossal que ela tem, assim. Eu acho ela uma artista brilhante. Ela se foi com 36 anos, mas deixou uma obra brilhante mesmo, né? Então, experimentar isso em mim foi um grande desafio. Como você está se sentindo com a estreia desse filme? Feliz Regina. Eu sou um homem de multimídia, eu sou um homem que trabalha nisso há 52 anos. Poder estar participando no 44º ano do festival, com essa visibilidade toda e com essa manifestação popular, o que eu posso dizer, minha querida? A não ser que bom estar aqui. E agora sim, essa edição do Estação Cultura de hoje vai ficando por aqui, né, Newton? A gente volta, então, amanhã, 21h30, aqui pela TVE. Tchau. Bye.